2014, mas a gente começou a pegar firme mesmo e tocar foi ano passado, né? Tem influência de death metal, groove metal, a parada mais puxada pro som extremo, tá ligado? Passar nosso som, né? Uma parada que a gente pode defender, tá ligado? A vida é curta, curta rock and roll e conta tempo. E o meu estabelecimento, ele sempre foi aberto e sempre está aberto para esses eventos que sempre acontecem aqui, tá? Então, para mim, é uma satisfação, né, mais uma vez, ter esse show aqui, maravilhoso aqui no Ponte do Paulão. Vai ser do caralho essa porra. Só vai dar merda, velho. Assim, eu só tô tocando bateria agora porque o vocalista faltou. A gente vai entrar em estúdio agora pra gravar a demo. E a gente toca speed thrash metal e tá indo no underground. Eu sempre apoio o underground, tô há 10 anos no underground já, sempre apoiando, sempre fazendo eventos, sempre correndo atrás. Só vontade de cagar mesmo, pronto, tá de boa. Aqui o único vocal aqui em Águas Lindas que ultimamente nós temos pra usar pra shows, qualquer coisa, é o Ponte aqui do Paulão. Todo mundo é unido, independente de quaisquer que forem as intempéries, entendeu? É todo mundo junto aqui, entendeu, velho? Aqui não tem essa, a gente vive numa sociedade marginal, só que a gente tenta fazer a diferença. A gente tá fazendo o mesmo tipo de som, né? A gente procura sempre manter esse padrão aí. Mas a gente tá trabalhando mais as músicas que vocês tinham fazia antigamente. Aí com a entrada do Elton agora, o baixista novo, tá bem bacana, ele ajuda pra caramba. E a gente pretende gravar em breve aí. 2 meses mais ou menos a gente deve estar tá começando isso aí. Dá pra lançar aí no segundo semestre, final do ano. Aparecendo, agora a gente tem o Ornizone, tem o Darkão fazendo uma parada só dele agora, mano. E tipo, tu vê que as bandas de metal estão sempre aqui, aquela voltinha, umas acabam, outras voltam, e agora a gente vai ter os 10 anos da Massacre aí também, velho, outra banda de metal aí da cidade. E é essa parada, sendo metal sempre tá aí, o metal não para, sempre passando por renovações. E a molecada nova colando, e a velha indo e voltando, e a parada continua. O sentimento que eu tenho, assim, desse show é de lembranças, recordações que você vincula às lembranças do presente, às coisas do presente, sabe? As amizades que você fez, o vínculo que você tem, é uma coisa que parece que nunca vai desaparecer. Thank you.
vida. Isso aqui é uma família que a gente tem. Que só a gente sempre tá no show, sempre tá conversando com a galera. Isso é legal, manter esse vínculo familiar com todo mundo, entendeu? Acho assim, a Cinegozinhos uma das mais fodas do Centro-Oeste inteiro, ao mesmo tempo que é uma das mais sacanas, mais covardes de todas. Paga um pau a Cinegozinhos, faço parte, mas a Cinegozinhos é covarde. Então, espero voltar mais vezes.